Bom dia, Gui. Bom dia, Júlia. Olá, telespectadores. Conforme falamos na semana passada, o impacto econômico e psicossocial da pandemia do Covid realmente aumentou os casos de bruxismo e dores na cabeça e na face dos pacientes, ou seja, as disfunções temporomandibulares, travamentos, ruídos nas articulações. O bruxismo está cada dia mais comum no consultório e afeta grande parte da população. O bruxismo não é só ranger dente, é apertar dente, tensionar a musculatura. Colocar a língua entre os dentes não é uma boa coisa. O que a gente deve fazer é tentar relaxar. Existe até um aplicativo que chama-se Desencoste Seus Dentes, que vai monitorando isso, ou seja, dentes sempre desencostados. A atividade física aeróbica é imprescindível para pacientes com dores musculares e com bruxismo. A prática de meditação e mindfulness também é super importante para esses pacientes, ou seja, o bem-estar, o relaxamento. O uso da toxina botulínica está contraindicado para pacientes com bruxismo. O bruxismo é uma atividade de sistema nervoso central, nós estamos falando do cérebro. E a toxina botulínica ela vai agir apenas no local, ou seja, vai paralisar o seu músculo. E nem sempre a paralisação do músculo é importante, ou seja, às vezes já existem até estudos que mostram que a paralisação do músculo não é bom para o paciente. Mas vejam bem, não estamos contraindicando o uso da toxina botulínica. Em alguns casos, como dores musculares, o uso da toxina botulínica é de grande importância, mas quando já tentamos todos os tipos de tratamento, ou seja, é a última opção de tratamento. E esses tratamentos eles devem ser realizados por profissionais especialistas na área. Não é qualquer dentista clínico que pode diagnosticar e tratar esses pacientes. Quer dizer, tratar não, controlar, porque o bruxismo nem sempre tem tratamento, o bruxismo tem controle. Até o próximo encontro, mascarado, mas com os dentes desencostados.